Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer, uma satisfação ter todos vocês aqui. Hoje nós vamos para a apresentação das 50 centavos do ano de 1995, que tem na sua principal característica a tiragem de 60 milhões de unidades. É uma tiragem muito interessante. Nem muito alta e nem muito baixa. Ela tem os seguintes detalhes no reverso: ramos de louro estilizados, o ponto central o número 50, no enxergo o disco centavos e a data. Lá no verso, linhas de fundo, ramo de louro, a efígie como personagem principal e disco Brasil. Vamos conhecer os valores dessa moeda sem erro de cunhagem. Mas antes, inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, deixe aquele like para fortalecer e vamos compartilhar os nossos vídeos e fazer esse canal atravessar fronteiras. Vamos que vamos! A sugestão de valores de catálogo: R$ 4 para Embecer, R$ 12 para Soberba e 70 para Fru de Cunho. Agora vamos fazer um estudo da nossa moeda. Moeda da esquerda, reverso e anverso para cima, sem nenhum detalhe diferenciado de cunhagem. A moeda da direita, reverso para cima e anverso à direita. Nós temos uma rotação do cunho fazendo um efeito especial na moeda, que fez com que o anverso, o lado oposto dela, ficasse de posição horizontal, fazendo a moeda reverso horizontal à direita. Que peça espetacular! E tem valores agregados. O catálogo ele sugere os seguintes valores para nossos 50 centavos 1995 com defeito reverso: R$ 40 para MBC, 80 para Soberba e 160 para o estado Flor de Cunho. No segundo catálogo ele sugere os seguintes valores: 50 centavos, 1995, defeito reverso à direita e à esquerda, valor de R$ 85. Aquela dica especial: antes de você comprar ou vender a sua moeda, conheça o mercado. Valores pode ser para mais ou para menos, depende da oferta e procura e da negociação entre as partes. Moeda anverso para cima com reverso horizontal à direita. São os pequenos detalhes que fazem a diferença. Quem tem se deu bem, confira suas moedas. A numismática, além de ser um hobby, é um bom investimento. Fiquem todos com Deus, saúde, paz e até o próximo vídeo com novidades. Inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Vamos que vamos, pra cima!